vai fazer o tour. Dobraram para cá para as bandeiras. Bom dia, pessoal. Rua, a esquina com a Ipiranga, aqui em São Paulo. Essa rua cheia de bandeiras. Cadê a Rosane? Aqui. Fica aí que eu... Tem um pouquinho, a maioria das pessoas é a primeira vez, né, na cidade. Então, bem-vindos ao nosso caos instalado aqui. A maior cidade em população ao sul da linha do Equador, pessoal. É isso que vocês vão ver hoje. Tanto em termos de população, João. Olha que tá acontecendo conhecer. Alguma coisa no coração de vocês, pessoal? Porque a gente está cruzando a Ipiranga com a São João exatamente agora. O ponto turístico mais famoso aqui da Ipiranga com São João, com certeza, é Bar Brahma, ali do lado direito, com os todos vermelhos. República, todos sabem, né, devem lembrar, foi proclamada, né, por um golpe militar em 15 de novembro de 1889. Até então, o governo era monarquia, Dom Pedro II foi tomado do poder pelos militares, né? O Marechal Deodoro da Fonseca. Então, essa praça do nosso lado direito é a Praça da República. Muito famosa, muito boa, escola pública, muito boa, um dos casos, mas depois virou Secretaria de Educação aqui em São Paulo. Aqui do nosso lado direito. Já do lado esquerdo, vocês vão ver uma torre, né? Um prédio muito alto. Na verdade, um dos mais altos de São Paulo. No centro, é um dos três mais altos. Edifício Itália. Comunidade italiana, pessoal, vocês são do Rio Grande do Sul, tem uma importância muito grande, mas em São Paulo, antes depois ela virou um estacionamento e hoje ela é um dos últimos shoppings, todo de vidro ali, bem modernão, no meio da Avenida Paulista, chama Shopping Cidade de São Paulo. Mas o prefixo neo é alguma coisa que tem aquele estilo, mas foi construído fora do tempo. Então, neogótico é uma igreja como a Sé. Estilo gótico, que é medieval, mas terminou a construção em 1954. Né, uma das áreas que deveria ser turística. Deveria ter muitas lojas e tal. Não temos, infelizmente. São diversas brigas aí de sucessão, de partilha, interesses econômicos, que não... Que fazem com que essa região tenha muitos, muitos prédios abandonados. Então, a Sé aqui do nosso lado esquerdo, a gente vai ter a oportunidade de desembarcar no estilo neogótico. A inspiração foi a Catedral de Notre-Dame em Paris, mas com toques do Brasil. Tem esculpidos no redor, na fachada. Esse é um dos principais. Onde é projetar o prédio, né, quando eu falo Ramos de Azevedo? Projetado pelo próprio Ramos ou do escritório do Ramos de Azevedo. Beleza? Esse prédio aqui do lado esquerdo, estilo neoclássico daí. Isso, ele vai virar para a esquerda e tem um ponto de ônibus na lateral da catedral ali, onde a gente consegue fazer o desembarque para vocês verificarem a catedral, entrarem, a gente dá um tempinho para vocês fotografarem. Aliás, sobre o tempo... Praça da Sé, São Paulo. Olha aí, que bonito isso aqui. Catedral da Sé. Embaixo dela, na frente.
Então, a gente está aqui agora na Catedral da Sé, em São Paulo. O grupo aqui de Torre Santa Maria, todos caminhando aqui no espaço da Catedral da Sé. Da Igreja Catedral da Sé. A arquitetura linda, maravilhosa. Jovens, né? Então, de fato, muita gente vem. Hoje é quarta, um dia mais tranquilo, mas de quinta a domingo é muita gente fazendo compras também. Então, virou um destino de compras também do que é Liberdade. Bairro da Liberdade. São diversas travessas com essa do coração que vocês estão vendo. A gente não vai pegar aqui pra gente não vai passear aqui, né? Um bairro asiático. Ele vai tomar pra direita. Não só japonês. Essa região da Sé, pátio do colégio. Como eu comentei com vocês, né, pessoal? São Paulo foi fundado em 25 de janeiro de 1554 pelos jesuítas, que vieram então com a missão da catequese, né? E muitos dos nativos da Esportiva Palmeiras, porque tudo que era italiano era proibido. Voltamos aqui para Sá, então, no sentido, então, pátio do colégio. Vamos pegar, né, o nome, pátio do colégio, porque tem ali uma praça, né, um pátio, e um colégio, porque era ali, justamente, que era a escola, né, onde eles ensinavam religião, português, para os nativos. Construção da cidade de São Paulo. O prédio em si é uma réplica, tá, pessoal? Não é original. Pátio do colégio agora. Dentro dele, temos uma parede ainda, né? Técnica construtiva da colônia, que é a Tribunal de Justiça de São Paulo. Como é que é essa mistura, então, de argila, pedras, que dava estrutura para as casas e mantinha as casas frescas,
Então era muito quente aqui. Então essa técnica... Podemos seguir reto, por favor? Sentido Rua Boa Vista e virar ali na esquerda, na Rua Líbero Badaró. A Rua Boa Vista, pessoal, que a gente vai passar agora, ela é uma mini versão de Porto Geral e a ladeira da Constituição. Então hoje ninguém mais vem pagando esse ano. Prefeitura de São Paulo. Todo mundo brigando de unha. E não sei, prefeitura, tá, gente? Aqui tem muita coisa para contar, mas já eu conto mais sobre esse prédio. Estamos indo reto, do lado esquerdo, Shopping Light, também foi a sede do Companhia de Eletricidade de São Paulo. Ah, escuta, tem esse livro. Meu filho, não sou sócio da Light, apaga a luz. Era aqui. Agora é a Emo, tá? É outra empresa, mas aqui hoje é um shopping center. Tá? É um outlet. Viaduto do Chá. Já quando, só para não perder o prédio. Do lado direito vai estar o Teatro Municipal. Por que Viaduto do Chá? A gente tinha plantações de chá aqui, tá? Segundo o imperador, Dom Pedro II ainda funciona, tá? Como casa de concertos, ópera, shows. Dá para vir assistir uma peça, um concerto aqui no Municipal. O Municipal é de 1917. Foi a inauguração. Teatro Municipal. A inauguração marca o primeiro congestionamento da cidade de São Paulo. Então pensa na mulherada toda fina, salto, tudo, parou o trânsito aqui no centro, tá, gente? O primeiro grande congestionamento foi a inauguração do teatro. Outra data importante, outro ponto importante, foi a Semana de Arte Moderna, 1922. O Brasil estava quebrando, né, com o parâmetro europeu de arte, falando não. O Brasil que produz arte e arte bonita, é arte boa. Tá? Poesia, escultura, pintura. Ali ele tá passando os ônibus, tá vendo? Vai virar pra direita depois. Bah, encosta essas árvores no ônibus. 1929, essa casinha. Ó. Tem só... Museu de Arte Contemporânea, MAP, aqui em São Paulo. Aqui no Museu de Arte Contemporânea, MAP. Aqui o pessoal parou, está reunido, ouvindo a explicação da guia. Incrível. Mas tá bem fechado o tempo. Ó, o obelisco ali em frente, passamos de ônibus lá por baixo. A bandeira do Brasil, toda São Paulo aí. Tem um vento aqui forte. Depois no grupo, né? Alguma coisinha. Agora, porque é uma coisinha. É, ué. Agora tá todo mundo olhando coisa. Vamos fazer uma foto em grupo, pessoal. A Júlia e a Júlia. Vamos então.
encostem ali, ó. Vamos tirar foto. Vamos. Ela só que tá. Parque do Ibirapuera, o entorno, né? Caminhando aqui as caminhantes em São Paulo, todas caminhando. Aqui no Ibirapuera, caminhando. Aqui no Parque Ibirapuera, esse espaço aqui muito bonito. E aqui as caminhantes, nossa excursão, fazendo um passeio no Parque do Ibirapuera. Olha, é lindo isso aqui. Oi! Avenida Santos, paralela à Avenida Paulista. Então já está uma quadra do metrô praticamente, gente. Aqui está 5 minutinhos andando. Restaurante Bovinos Fast Grill.
Oi, Rosane. Oi. O metrô aqui. Aquela senhora deve estar aqui, ó. Linha amarela. Linha amarela. Aqui, ó, indo para pegar o trem, o metrô, na verdade. As caminhantes aqui no metrô de São Paulo. Aguardando o trem aqui na plataforma 4 da Luz. Toda a galera aí atrás. Estação da Luz aqui em São Paulo. A galera aí toda. Ela disse. Ah, eu treino pra treino. Coffee trade, a gente fala, né? Negociação do café. Então, lá no interior de São Paulo, Jundiaí, Campinas, tudo era produzido esse café. E aí exportado para o Santos, que era o porto principal, ainda é um dos portos principais do mundo, principal da América Latina. Quem que estava no meio? São Paulo. O que começou a acontecer? Bom. As caminhantes aqui no. Olha que lindo, de 1824. Estação da Luz aqui em São Paulo. Caminhando aqui. No metrô da Estação da Luz. Bonito, né?